Que alegria estar de volta para mais um encontro com a Palavra. Você é bem-vindo. Esse é um programa de estudo de todos os livros da Bíblia. Iniciamos esse curso com o um estudo do livro de Gênesis e já estamos estudando o Evangelho de Lucas. Acomode-se, pegue a sua Bíblia e acompanhe o estudo de hoje. No último programa vimos a descrição que Lucas fez da história de Natal e no final falamos sobre os pastores que receberam as notícias de boas novas do Natal através dos anjos. Você nunca se perguntou por que Deus se preocupou em contar a esses pastores sobre o milagre que ele estava fazendo? A vinda de Deus em carne a este mundo? Quero levantar algumas questões que talvez você nunca tenha feito, mas que podem enriquecer a nossa reflexão. Certa vez um jovem me fez a seguinte pergunta: Se o acontecimento de Jesus foi um evento tão importante, por que 30 anos depois ninguém acreditou nele quando ele disse que era o Messias? Era de se esperar que todos estivessem esperando que ele se manifestasse e iniciasse o seu ministério. Mas parece que Jesus teve dificuldades em fazer com que as pessoas acreditassem nele. Que resposta você daria a esse jovem? A resposta é a seguinte: Quantas pessoas souberam do milagre quando ele aconteceu? Quantas pessoas tiveram consciência do milagre do nascimento de Jesus? Na verdade, não foram muitas. De acordo com Lucas. Que foi um historiador meticuloso, apenas Zacarias e Isabel. Eles tinham de saber o porquê. Apesar de não estarem mais na idade de terem um bebê, eles foram pais de João Batista. Por isso Deus os incluiu nesse contexto. Deus até fechou a boca de Zacarias e porque não creu, ele ficou mudo. Mesmo assim, Deus fez Zacarias e Isabel serem parte do milagre. Depois o anjo foi até Maria. É claro que ela tinha de saber, não é? Se você fosse se tornar mãe do próprio Deus, não acha que deveria ficar sabendo? Por isso o anjo visitou Maria e a incluiu neste milagre também. Maria era uma jovem noiva do carpinteiro chamado José. Você não acha que José também tinha o direito de saber? Vamos supor que você estivesse noiva e a sua noiva dissesse que estava grávida do Espírito Santo. Você acreditaria nela? Deus achou que José merecia uma revelação também, por isso o anjo o visitou e lhe contou. Cada um dos personagens envolvidos nesse acontecimento sobrenatural foi informado por Deus sobre o milagre, porque todos eles tinham um papel importante na história. Voltamos então à nossa primeira pergunta: Por que Deus incluiu os pastores nisso tudo? Qual era o papel deles nesse enredo? Quando Deus visitou o sacerdote Zacarias e lhe contou sobre o milagre, ele não creu e sua incredulidade o deixou mudo. Depois descontou para a mãe de Jesus a Virgem Maria e ela creu. Nós, protestantes, não valorizamos muito Maria. Outras pessoas valorizam demais. Mas não tenho dúvidas de que ela era bendita entre todas as mulheres. Ela foi uma mulher grandemente abençoada. Quando o anjo lhe contou, ela creu e não contou a ninguém, mas guardou tudo no coração. Preste atenção: os pastores, depois que foram visitados pelo anjo, e antes de irem a Belém e verem o milagre, disseram: Vamos a Belém e vejamos isso que aconteceu e que o Senhor nos deu a conhecer. Eles creram que tinha acontecido mesmo antes de verem. E depois de verem, contaram a todos tudo o que sabiam sobre aquele menino. Por que Deus fez aqueles pastores parte desse grande milagre? Creio que Deus sabia que eles creriam e contariam a todo mundo a respeito do milagre do primeiro Natal. Uma das aplicações que podemos tirar desta narrativa de Lucas é a seguinte: o milagre do Natal consiste em Deus ter se tornado homem e ter entrado para a história. Na verdade, houve uma intervenção de Deus na história e ela foi dividida entre antes e depois de Cristo. A vinda de Deus ao mundo através de Cristo Jesus é o acontecimento mais importante que já aconteceu em toda a história da humanidade. Você sabe que tanto o Novo como o Velho Testamento afirmam em várias passagens que Deus vai fazer isso de novo? Você sabe que muitas profecias do Velho Testamento que falam da primeira vinda de Cristo ou Messias também falam de uma segunda vinda? Considere o manifesto do Messias em Isaías 61. Naquele manifesto, não só há profecias sobre a sua primeira vinda ou o advento, como também sua segunda vinda. É por isso que Jesus, quando. Jesus, quando estava lendo esse texto no templo, não o leu todo e não falou que ele também cumpriria a vingança de Deus mencionada naquele texto. Mas as Escrituras falam que haverá o dia da vingança do Senhor. Tanto no Novo como no Velho Testamento encontramos textos que afirmam que a história será consumada através de uma nova intervenção de Deus na história. Muitos estudiosos chamam o período que estamos vivendo de o Grande Parêntese. Entre o primeiro e o segundo Advento de Jesus. A segunda vinda de Jesus é citada mais de 325 vezes no Novo Testamento. A segunda vinda de Jesus é tema de vários dos livros do Novo Testamento, mas mesmo assim, muitas pessoas nunca ouviram falar que Jesus Cristo voltará novamente. De acordo com as Escrituras, Jesus Cristo está voltando. E sua vinda é a esperança da Igreja e a única esperança do mundo. Para mim e me baseio nas escrituras para crer assim a esperança para o mundo não está na bondade da natureza humana nem na humanidade, estudando a história, aprendemos que o homem não aprende nada com a história. Isso está muito claro porque o homem continua fazendo as coisas como sempre fez. Eu não sei qual a sua opinião sobre a história, mas de acordo com a Bíblia, ela vai ficar ainda pior, vai ficar tão ruim que a única saída será uma intervenção divina. De acordo com as Escrituras, a intervenção divina é a esperança da Igreja e a única esperança possível para o mundo. Certa ocasião, Billy Graham pregou numa conferência em Londres e o primeiro-ministro Winston Churchill pediu um encontro com ele. Winston Churchill foi um dos grandes líderes mundiais durante a Segunda Grande Guerra. Ele coordenava a estratégia de guerra dos países que lutavam contra o nazismo de Hitler. Sua liderança foi fundamental para a derrota da Alemanha. Nesse encontro, Winston Churchill pediu a Billy Graham mais informações sobre as pregações que ele estava fazendo e, mais especificamente, sobre a segunda vinda de Jesus. Quem me contou isso foi um dos membros da equipe de Billy Graham. Depois da explicação de Billy Graham, Winston Churchill disse: A não ser que tudo isso seja verdade, não há esperança. Não há nenhuma esperança. A história de Natal é parte dessa explicação. Em sua primeira vinda, Deus convidou algumas pessoas para fazerem parte desse grande milagre. Não foram muitas as pessoas convidadas. Deus contou a um sacerdote e o sacerdote não acreditou. Era de se esperar que o sacerdote acreditasse, mas ele não acreditou. Às vezes, sacerdotes são tão céticos quanto advogados. Pois é. O sacerdote não creu. Então Deus tomou uma decisão. Muito bem, senhor sacerdote incrédulo, eu não sou limitado pela sua incredulidade. Eu vou é fechar sua boca e você não vai falar nada para ninguém. Mas eu farei este milagre. Deus falou que Jesus Cristo está voltando. Você acredita nisso? Você acredita que a segunda vinda de Jesus é a única esperança para o mundo? Você acredita que a segunda vinda é a esperança daquele que crê? Há uma maneira de descobrir se você acredita ou não na segunda vinda de Jesus Cristo. Faz quanto tempo que você falou para alguém que Jesus Cristo está voltando, hein? Bem, no coração da cidade de Los Angeles, há uma rua chamada Rua da Esperança. Certa vez, um homem cometeu suicídio pulando de um prédio de trinta andares. A manchete de jornal noticiou assim: Homem comete suicídio no final da Rua da Esperança. Aquela manchete já era uma explicação para todas as histórias de suicídio que ouvimos hoje. Quando as pessoas perdem a esperança, elas se suicidam. Todos os dias nos deparamos com pessoas que já chegaram ao final da rua a esperança. Mas se você sabe que Jesus Cristo está voltando, você tem esperança. Se você tem esperança porque você acredita na segunda vinda de Jesus Cristo, então você precisa falar para as pessoas sobre ela. Mas se você não crê. Como Zacarias não creu, cuidado, hein? Sua incredulidade fechará sua boca e você não falará nada para ninguém. Algumas pessoas acreditam na segunda vinda de Cristo, mas estão preocupadas com o que chamamos de a paralisia da análise. Elas estão como Maria, só guardando no coração, ponderando, ponderando, ponderando. Será que vai ser um, no meio da grande tribulação, no começo? da tribulação, no fim da tribulação. Antes a preocupação estava no milênio, agora já é na tribulação. Conheço pessoas que nem conversam com quem discorda deles no que se refere à época em que Jesus vai voltar. Essas pessoas estão tão ocupadas analisando, estudando, concluindo, que não contam para ninguém as boas novas, nem compartilham com ninguém a única esperança, que é Jesus Cristo está voltando. Os pastores são um exemplo para nós. Quando eles souberam que o grande milagre da vinda de Deus na história tinha acontecido, eles creram antes de checar com seus próprios olhos. Eles contaram para todo mundo. A aplicação desta lição é bem óbvia. Eu não acho que devamos ser como Zacarias em relação à segunda vinda de Jesus Cristo. De certa forma, também não devemos ser como Maria, que ponderou, analisou e esqueceu de compartilhar as boas novas com os outros. Nós temos de ser como os pastores. Podemos dividir este texto em mais dois tópicos muito empolgantes. Existia um velhinho chamado Simeão e uma velhinha chamada Ana. Quando José e Maria levaram o menino Jesus para o templo para ser circuncidado e cumprir deveres referentes ao nascimento de uma criança, este homem estava no templo. E Deus tinha dito que ele não morreria antes de ver o Messias com seus próprios olhos. Quando Maria e José trouxeram a criança para o templo, esse velhinho tirou o bebê dos braços dos pais e diz ó oh, soberano como prometeste agora podes despedir em paz o teu servo pois os meus olhos já viram a tua salvação como você se sentiria se fosse a mãe dessa criança estava também no templo uma velhinha viúva de oitenta e quatro anos que sempre jejuava orava e adorava o senhor ela também esperava pelo redentor e pela redenção ela agiu de maneira muito semelhante a Simeão, deu graças a Deus e falou a respeito do menino Jesus com todos. Esses dois idosos, Simeão e Ana, eram pessoas muito tementes a Deus que esperavam pela primeira vinda do Redentor. Você também está esperando pela vinda de Jesus Cristo, que ainda não aconteceu, a segunda vinda de Jesus? No Monte das Oliveiras, Jesus falou sobre isso. Você crê? Se você crê, eu espero que você anuncie para as pessoas ao seu redor sobre a esperança do que crê. Sobre a única esperança do mundo. Será que você está ocupado demais analisando e ponderando sobre o assunto e não está contando nada para ninguém? Sejamos como Simeão e Ana e como os pastores. Se nós realmente cremos, vamos então contar a todos sobre a nossa esperança. Foi uma alegria estar com você. Até o próximo programa. Este é um estudo escrito pelo Dr. Dick Woodward. Na voz do pastor Edson Bruno.